acréscimos. Tá aí o apito final. Deu PSG. Nunca é o ideal sofrer até o fim, Guga. Seria melhor ter matado o jogo antes, mas vitória é vitória. Resultado apertado, mas super importante do mesmo jeito. Vamos nessa! Com a saída do Manchester City, começa o jogo! Mbappé pra fazer! Gol! Carlos Soler, Pablo Sarabia, Kylian Mbappé! Tá com o Walker. Pra fazer e diminuir. Gol! Pra botar fogo no jogo. Pablo Sarabia. Messi, é agora. Gol! De Bruyne. Campo aberto pela frente. E olha o gol! Gol! Para diminuir.